Fala galera, bem-vindos para mais um vídeo de Minecraft aqui do canal Adalto Jogos. Vamos continuar. No vídeo anterior a gente começou, né? Nesse vídeo nós vamos continuar fazendo a separação ali dos nossos animais, tá? Já separei as galinhas e agora estou pensando aqui numa estratégia para separar os porcos. Não sei se vai dar certo, tá? Estou fazendo portas aqui. Deixa eu pegar um pouquinho mais de terra também, que eu vou precisar de terra. Temos bastante aqui nos baús, porque agora eu quero separar os porcos. Eu estou tendo uma ideia muito legal. Vamos. Opa, já tá escurecendo. Mas vamos lá, eu só vou contar aqui um negócio e vou voltar para dormir. Galera, todo dia, 10 horas da manhã, tem vídeo novo de Minecraft aqui no canal, hein? Se você é novo, por favor, se inscreva. Ó, vamos lá. Eu vou fazer aqui, ó, uma nova. Que eu vou aumentar, gente. Essa parte aqui dos animais eu vou aumentar tudo, tá? Porque eu quero muitos animais. Essa floresta minha aqui, eu vou passar um pouquinho mais para trás. Aguardem-me. Aguardem-me que vocês vão entender. Eu vou fazer uma separação aqui, gente, de 10 blocos para cada animal. Cada animal vai ter, cada tipo de animal vai ter um espaço de 10 blocos para ficar. Aqui falando lateralmente, né? Depois a gente pode aumentar isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então é esse o espaço aqui, ó. Para cada tipo de animal. Isso aqui a gente vai seguir aqui dentro também, certo? Ó, 1, 2. Não, não é aqui não que conta. Deixa eu contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. É isso aí, perfeito. Vamos então tirar isso daqui. Vamos dormir. Eita, acabei me imprensando ali. Olha isso, gente, uma galinha aqui bugada. Ela tá aqui atrás, ó, mas ela tá aqui. Deixa eu fazer assim, né? Sei lá se ela consegue ultrapassar paredes. Gente, olha a minha ponte, que maravilha que tá ficando desse ângulo. Olha a minha ponte, maravilhosa. E aqui, ó, eu preciso dar um jeito de iluminar essa placa à noite. A ponte tá ficando linda. E olha só, ela vai aqui, ó, trrr, infinitamente, tá? Claro que a gente precisa, né, de muitos materiais ainda pra gente acabar com a ponte. Aqui a gente continuar fazendo a ponte. Vamos dar um mergulho aqui, ó. E eu quero nivelar, gente, até o fundo do meu mar aqui, tá? Até o fundo do mar eu vou nivelar. Esse marzinho aqui do lado da minha casa vai ser nivelado. E olha que linda a minha ponte. Ai, não acredito que eu joguei o ovo fora e eu vou passar em cima dele agora, no próximo vídeo. Aí. Opa, temos um zumbi aqui pra gente lutar contra ele. Calma aí, mais de um zumbi, né? Deixa eu pegar minha espada. Tô sem espada. Três zumbis? Toma, na pá. Vamos lutar contra os zumbis. Eita. Eita, para de me bater, galera. Para de me bater, vocês. Eita, vão subir aqui. Frango. Vamos comer frango. Caramba, vou conseguir matar esses zumbis na pá. Eita, é igual The Walking Dead, hein? Quando é um só é fácil, quando são vários é difícil, hein? Eita! Eita! Come frango, Adalto, corre! Morre, galera! Eita, eles estão difícil morrer, hein? Calma aí que eu vou pegar aqui. Vou fazer uma espada. Fazer espadas. Aqui, na porta aqui da minha casa. Vocês não vão entrar na. Eita! Esse negócio aqui, ó. Já havia uma desvantagem nesse bloco aqui, hein? Toma, morreu. Eita! Vai, para de me bater. Aê! Caramba, gente, apanhei, hein? Apanhei com força hoje, hein? Vamos dormir. Apanhei com força dos zumbis. Também tentei matar três numa pá, né? Tem que ser na espada.
Tudo certo por aqui? Tem outro zumbi ali, tá pegando fogo. Deixa ele lá. Oh, ah, tá. O que que eu quero fazer? Pegar cenouras. Porque ali naquele lugarzinho novo que eu criei ali. Vamos lá. Eu vou atrair porcos. E já quero multiplicá-los, porque porcos eu tenho pouco, tá? Eu tenho muito frango, tá desproporcional. E os porcos, eles são atraídos pelas cenouras. Cadê? Aquele zumbi morreu, né? Tem ninguém aqui querendo me matar, não, né? O que que é isso? Eu joguei frango fora? Não, pega frango, tá doido, Adalto? Jogar frango fora. Eita. Pronto. Aqui. Aqui, tudo completinho, né? Tudo completinho com as minhas cenouras. Só tem 9 cenouras. Ah, não, tem 64 cenouras. Ixi, tem cenoura com força aqui. Tô vendendo cenoura, hein? Quem quiser. Vamos subir aqui. Deixa eu dar mais um. Dar uma aumentada aqui nisso. Essa floresta aqui, ó, eu já vou ter que devastar ela, tá? Nos próximos episódios. Porque aqui, ó, a aranha pode vir aqui por cima e entrar aqui dentro. Ah, não. Na verdade, a aranha consegue entrar de qualquer forma aqui, né? É, a aranha, ela só não entra aqui porque ela não quer. Aí, tô com medo de... Deixa eu colocar uma porta aqui, ó. Isso. Coloquei uma porta aqui. Aí, ó, com a cenoura eu vou atrair os porcos. Aí, ó, vamos atrair os porcos. Venham, porquinhos. Porcos. Venham pra cá, venham todos, venham todos. Venham todos vocês. Você sai daqui, vaca. O que eu quero aqui, ó, são porcos. Venham! Venham comigo! Cadê os demais? Venham, gente! Ficou entalado? Ah, eles ficaram entaladinhos, tadinhos. Ai, gente, não acredito nisso. Tadinhos, gente. Eles ficaram atoladinhos. Eles ficaram. O que que é isso, Adalto? O que você tá fazendo aqui, Adalto? Pelo amor de Deus, não viaja não, Adalto. Vai ter que ser porta dupla. Vem, entra pra cá você. O único que entrou aqui. Isso. Ó, você desce daqui, hein. Vai acabar morrendo esse porco se eu ficar dando muita porrada nele assim. Cadê? Machado. Pronto, quebrei aqui. Cadê a pá? Tadinho, gente, os porcos ficaram atoladinhos. Aí, agora sim, ó. Fiz a porta dupla pra eles. Deixa eu comer uma cenoura. Tem muita cenoura. Venham pra cá, porcos. Ai, a porta ficou errada. Eita, que bosta. Venham pra cá. Só porcos, hein? Ó, já veio uma ovelha pra cá. Ela vai acabar morrendo. Aê! Veio os porcos. Agora deixa eu ir lá fechar aquilo lá pra não ficar vindo vaca também e outras coisas. Essa porta tá errada. Venham pra cá, vocês. Sai daqui, você, vaca. Sai daqui, gente. Vou ter que matar todos vocês aqui mesmo. Quero colocar uma porta aqui. Saiam do caminho. Aê. Só que tá errada a porta. Ai, não tem problema não. Tem problema não. Vamos fazer o seguinte. Cadê a espada que eu tenho aqui? Que raiva, que difícil isso. Toma, vaca, você vai sair daqui. Vai acabar morrendo.
Eu quero fazer a porta dupla. Sem... Deixa eu ver se eu consigo fazer... Aqui, uma porta dupla. Aí, ó. É isso que eu queria fazer, assim, ó. Consegui. Então, nós vamos fazer o seguinte. Quebra essa daqui. Vocês estão me tirando a paciência. Vocês estão me tirando a paciência. Venham pra cá, vocês porcos. Isso, venham pra cá. Isso. Aê, consegui. Aê, consegui. Pronto. Eita, ele vai embora. Eles vão acabar escapando. Um monte de animal meu tá escapando. A gente vai atrás deles tudo depois lá fora, tá? Na hora da saída. Agora vamos abrir isso daqui. Vamos abrir isso daqui. Cadê a pá? Pronto. Agora pega trigo pra tirar essas vacas daqui. Vocês, vacas e ovelhas, vem pra cá, vocês todas. Vocês não são fáceis não, hein? Agora porcos. Quero os porcos aqui na cenoura, que é o que tem vários porquinhos rosinhas. Gente, eu confundo a teta da vaca. Tá vendo a teta da vaca rosinha? Eu confundo com porcos. Parece que são porcos, mas não. Ó, tá vendo aqui, ó, a bundinha da vaca? Mas não, os porcos, eu confundo eles. Vem pra cá, porcos. Aí, ó. Venham pra cá todos vocês. Estão vendo, galera? Ó, tem um perdido aqui. Vem pra cá, tô com cenourinha. Tô com cenoura na mão pra atraí-lo. Essas vacas aqui esperando aqui. Elas são amigas. Vem pra cá todos vocês. Porcos. Entrem, porcos. Entrem. Pronto, fechei. Aí agora vou multiplicar esses porcos aqui. Cenourinha pra todo mundo que tá merecendo. Não sei se tá merecendo não, né? Porque demoraram pra vir aqui também. Toma cenourinha aqui. Uma vaca perdida aqui no meio. Estou multiplicando aqui meus porcos, ó. Dando coraçõezinhos. Nível 35, hein, gente? Olha que estamos bombando. Quero uma cenoura pra mim também, que eu tô com fome. Isso, toma, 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 toma. Acho que já tá todo mundo apaixonado, né? E aí, essa vaca aqui desobediente vai virar um bifinho, tá? Eita, só a vaca eu quero, hein? Já matei? Matei. Não queria matar nenhum porco, não, porque vocês estão no lugar certo. Pronto, aqui estão os porcos. Difícil vai ser separar as ovelhas e as vacas. Pronto. Caramba, gente, que dificuldade que tá sendo em algumas coisas aqui. Pensei que ia ser mais fácil separar meus animais de lugar. Ó. Aqui estão meus porcos. Tadinhos, estão apertados. Estão bem apertados. Queria marcar aqui, ó. É daqui, então, que a gente começa. Fazer o seguinte, fazer assim, depois eu preencho lá dentro. Aqui, ó, é a divisão. Ai, acho que vai dar certo, hein? Acho que vai dar certo o que eu tô querendo fazer. Isso, fechou aqui. É difícil, tá, gente, separar os animais. Eles não são tão obedientes assim. Tá vendo? Ó, eles ficam aqui invadindo esse monte de lugar aqui. Venham pra cá vocês todos, ó. Venham todos aqui, ó. Nesse cantinho aqui, ó. Quero todos vocês aqui nesse cantinho. Todo mundo aqui. Mais ou menos, né? Vocês aqui, ó. Venham pra cá também. Pronto. Mais ou menos, né?
Opa, acabou. Bloco. Pega aqui. Mais ou menos, né? Vem pra cá todos vocês. Ó, tá de noite já, hein? Isso aqui. Ó, vem pra cá todo mundo, ó. Vocês aqui, venham pra cá. Ovelhas, vacas. Ah, elas não vão conseguir passar aqui, não. Vão ficar atoladas. Quero que vocês venham pra cá, ó. Elas não conseguem, elas ficam atoladas. Eita, nós. Deixa eu liberar a galera toda. Que horas são agora? Ainda não deu tempo do vídeo, não. Vai dar tempo. Calma, gente. Calma! Para de me empurrar. Sai daqui. Aí. Aí, a porta dupla. Do jeito que eu queria fazer. Venham pra cá todo mundo. Vocês todas. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Oi! É o Silvio Santos, né? Vem pra cá todo mundo. Isso aí, agora eu abri a porta e venham pra cá. Não quero que ninguém vá pra lá, não, hein? Daqui vocês vêm pra cá, ó. Tem que esvaziar o lado de lá. Lado de lá. Isso, venham pra cá, venham pra cá. Todo mundo tá aqui? Ó, vocês pra cá, ó. Vem pra cá também, ó. Vocês que estão aqui dentro, venham pra cá. O negócio é que elas voltam tudo aqui, essas vagabundas. Vem pra cá, venham pra cá, venham pra cá, venham pra cá. Beleza, veio todo mundo aqui? Eu solto o trigo, volto pra cá. Soltei o trigo, venham pra cá. Ó. Vocês, vem pra cá. Isso, a galera vem toda de novo aqui. Eita, que a galera vem toda de novo. Venham pra cá, tá de noite, hein. Se vir um monstro aqui, a gente tá todo mundo ferrado. Venham pra cá, venham pra cá, venham pra cá. Todo mundo veio. Ótimo, solta o trigo. Vocês que ficaram do lado de cá, vocês vão morrer. Ai, Adalto, que tristeza. Sim, vai ter que morrer. Vai ter que ser assim agora, gente. Vai ter que morrer, sacanagem. Ai, eu tô sem picareta. Eu tenho que fazer uma picareta. Ó, coloquei um pedregulho aqui no lugar errado. Isso. Vocês, ó. Vacas. Vocês vão morrer agora aqui também. Porque vocês foram teimosas, tá? Nossa senhora, elas correm as vacas, hein? Aí. Foi, morreu. Porquinho também. Ah, não, porquinho não. Porquinho tá no lugar certo. Desculpa. Vaca. Gente, que difícil matar vocês. Olha, consegui novas receitas. É lampreta. Eu não tinha lampreta ainda. Pronto. Foi. Cadê, cadê as tochas? Tá escuro isso aqui, hein? Deixa eu iluminar isso daqui. Aqui, ó. Tem que encher de tocha isso daqui. Opa, aqui não tem tocha mesmo, não. Tem alguma banguela aqui? Tem não, né? Olha os barulhinhos dos porcos. Isso aqui apaga daqui. Pronto. Essa vaca aqui. Morreu também. Pronto. Só tem que ter porco aqui. Que dificuldade, gente. Misericórdia. Aí, ó. Agora vamos abrir
para os nossos amigos porquinhos. Não foi fácil, hein? Digo para vocês que não foi fácil. Pronto. Tochas. Que feio o barulho dos porcos. Eu nunca tinha ouvido só eles, porque estavam os animais todos separados. Aí eu nunca tinha ouvido o barulho só dos porcos. Mas tem um barulhinho feio, né? Tá um pouco escuro aqui, né? Vai ter que colocar umas tochas aqui no meio mesmo. Vai ser inevitável colocar umas tochas no chão aqui. Aí, agora sim, vamos dar cenoura para os porcos, porque é o que eu menos tenho aqui, né? Porcos são os que eu menos tenho aqui de animais. Ó. Vamos multiplicá-los aqui na medida do possível. Eu acho que já deixei... Opa, pega a bolinha aqui para ganhar nível. Acho que a maioria aqui já tá apaixonado. Não, tem alguns aqui que não estavam ainda, não. Depois eu volto aqui pra deixar vocês mais apaixonados ainda, tá? Pronto. Nível 35, tá bom. Ó, porcos eu preciso aumentar, ó. Minha quantidade de porcos, sim, tem bastante, mas em comparação aos outros animais, ainda são menos. Deixa eu contar aqui. 3, 4, 5, 6, 7, 8, exatamente, porque... O tamanho aqui é de 10. Tá certinho. Aqui que não tá 100%, ok, né? Mas a gente vai dar uma melhorada nisso aqui tudo. Ah, tem um porquinho aqui. Na verdade, ó, esses outros animais aqui também vão acabar morrendo, hein? Toma vaca. Toma vaca. E essa ovelha aqui também. Pronto. Esses porcos aqui, vocês vão entrar aqui. Venham pra cá. Vem pra cá você também. Não vou fazer nada com você não. Por que você ficou agarrado aqui? Vem pra cá você. Ficou um ali com medo. Por que você ficou com medo? Entra lá. Desculpa. Eu fui uma só, já acabei matando ele. Feito. Aqui tá tudo feito, tá certinho. Aqui, ó, parte dos porcos. Essa parte aqui vai acabar... Eu vou acabar destruindo isso daqui depois. Vambora. Vamos ver se não tem nenhum bicho aqui pra gente matar. Tem um esqueleto ali, hein? Vamos lutar contra ele? Deixa eu ver só se meu inventário não tá cheio. Tá, não. Tem dois esqueletos. Toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Morre! Quero seu osso. Eita, tô morrendo eu. Eita, corre, corre que eu tô morrendo eu. Eita, tô com... Nossa senhora. Eu acho que eu não tô podendo... Não tô mais conseguindo lutar, não, contra os monstros, hein? Misericórdia, quase que eu morri. Cheio de flecha. Vamos comer aqui mais uma cenoura. Vai, aumenta o coração. Tem que aumentar os coraçõezinhos aqui. Peraí, olha lá, tá pegando fogo a caveira. Ali, ó. Ó, morreu, dropou um ossinho lá pra mim, eu acho. Ou uma flecha, sei lá o que, que é aquilo. Vamos guardar essas coisas aqui, hein? Vamos organizar. Lã branca, lã cinza, lã tal. O que, que é isso? Concreto preto. Lã preta. Beleza. Eu tenho concretos pretos aqui. Vou colocar lá na minha placa. Esse concreto preto aqui eu vou colocar lá na minha placa. Ó. Ai, aqui. Isso daqui é costela de porco. Costela de porco. Vamos colocar aqui para esquentar mais. Bife cru. Coloca aqui para esquentar mais. Carneiro cru. Opa. Esse aqui vem para cá. O que, que é isso aqui? Carneiro assado. Então, carneiro cru vem para cá. Beleza. Vamos guardar aqui no inventário. Carne podre. Tem um baú ali vazio, hein? Tem que organizar esses baús. Carne podre.
couro, 20 couros. Vou aproveitar couro, vou fazer o que que eu não tenho aqui no inventário. Ó, eu não tenho nem calça, nem negócio, capacete. Deixa eu fazer de couro mesmo. Eu sei que é vagabundo, não protege muita coisa, mas vamos lá. Capacete. Vamos ver o que que vai aumentar na minha armadura. Só tenho um só de armadura, ó, um agora completo, dois completos, 3,5. A armadura que parece o Mickey ali embaixo é a armadura. Esses negocinhos que parece o Mickey. Esse ovo aqui vão jogar fora. Vamos lá. Ó, fome batendo. Pronto. Essa parte aqui é a parte dos porcos. Isso aqui eu vou encher de negócio. Eu não tô gostando dessas flores aqui, não. Vou tirar isso aqui. Vou guardar lá no meu baú. Na verdade, essa parte aqui, agora, isso aqui vai virar. Tá perdendo sentido isso daqui. Esse meu porão aqui. Ele tá perdendo sentido, então vou acabar com isso daqui. Deixa eu fazer o seguinte, cadê pá? Tem pá? Não tenho pá, que absurdo. Vamos lá, lá em casa pegar pá. Vamos que vamos. Vamos criar pá. Deixa eu colocar isso aqui no inventário também. Essas florzinhas aqui que não fazem sentido. Ó. Lilás. Não sei o que que é isso, mas vamos colocar aqui. Tem que organizar esses baús, gente. Mas é um saco organizar baú, né? Mas tem que organizar. Olha só, eu quero agradecer vocês que comentam aí embaixo, tá? Às vezes, gente, eu demoro para responder porque é muita coisa, mas eu sempre tô vendo os comentários de vocês, tá? Eu demoro para dar um coraçãozinho, mas eu sempre tô vendo. Às vezes eu demoro um dia ou outro, mas aguenta que vai rolar, hein? Esse meu porão aqui, ó, perdeu o sentido. Aqui desse jeito. Porque agora meus animais estão separados. E eu tô pensando em fazer uma outra coisa aqui. Vocês vão ver em breve. Ah, sabe o que eu tô gostando bastante dos comentários aí embaixo? Tem gente comentando assim: Ah, Dalton, vou fazer igual você no meu jogo do Minecraft. Tipo, tiveram a ideia aqui através do meu vídeo, né? Tipo, de separar os animais, de fazer uma placa, sabe? A casa. Que bom que eu tô sugerindo coisas para vocês. Fico muito feliz saber que que vocês estão fazendo coisas baseado aqui nas minhas sugestões. Depois eu vou pegar esse monte de areia que tem aqui embaixo também, ó, que tem areia com força aqui. Vou pegar isso aqui, eu vou encher de vidro, tá? Já falei isso várias vezes, mas agora a gente vai fazer isso. Vamos encher de vidro isso daqui tudo, principalmente agora que meus animais estão separados. Pega aqui os bloquinhos. Principalmente agora que meus animais estão separados, vai fazer mais sentido ainda. O negócio é que não dá para colocar tocha aqui, ó, na vidraça. Tá vendo? Tocha dá pra colocar só na terra. Não dá pra colocar a tocha na vidraça. Mas a gente vai pensar direitinho como que a gente vai fazer isso aqui, tá? Aqui em volta eu posso colocar tocha com força. Que é bom que evita os monstros de chegarem por aqui. Gente, alguém me responde se a tocha apaga ao longo do tempo? Eu espero que não, tá? Tocha não pode apagar de jeito nenhum, pelo amor de Deus, hein, tochas. Preciso de vocês aqui sempre funcionando. Porque se esse monte de tocha que eu tô colocando na minha ponte, ali nos meus animais e tal, se essas tochas começarem a apagar, olha só, quanto tocha tem na minha casa, na minha fazenda toda, na minha ponte, é muita tocha. Se elas começarem a apagar, eu tô ferrado. Não posso. Ó, aqui eu vou encher de tocha. Essa minha floresta aqui, gente, ela vai entrar, tá?
Deixa eu quebrar isso daqui. Essa minha floresta aqui, ela vai ter que ir mais pra trás. Porque aqui, ó, vai ser tudo parte dos meus animais. Ó. Isso aqui eu vou aumentar. Ó, minha parte dos porcos. Olha que lindos. Meus porcos. Tudo já iluminado, ó. Aqui dentro já tá fechadinho, hein? A parte dos porcos aqui, ó, já tá completamente fechado. E tudo com tochas. A primeira parte 100% feita aqui é a parte dos porcos. Agora, eu já vou começar a fazer alguma coisa aqui, ó. Deixa eu ver. Esse aqui é 3. 1, 2, 3. Opa. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Pronto. Deixa eu ver se foram 10 mesmos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Certinho. 10 certinho. Aí aqui eu já vou separar para outro animal que eu não sei qual vai ser. Talvez as ovelhas, né? Negócio que ovelha e vaca é difícil separá-las. Deixa eu já completar isso aqui de tocha na medida do possível aqui. Pelo menos para não nascer um monstrinho aqui. Aqui, ó, já tô começando a preparar um outro espaço, que vai ser o espaço Ai, não queria cair ali dentro. Como que eu vou sair daqui? Deixa eu pular pra lá de novo. Quero sair daqui, ó. Já sei, vou fazer uma passarela de vidro aqui também. Pronto. Fazer uma passarela de vidro aqui pra eu andar por cima aqui da minha parte dos animais. Perfeito, perfeito, perfeito. Falando em passarela, gente, essa minha construção aqui pra armadilha de zumbis tá horrível. Não vou prosseguir com aquilo não, tá? A ideia não deu certo. Eu vou acabar destruindo aquilo ali tudo, tá? Que eu tentei fazer armadilha de zumbi e tal. Vou ter que destruir tudo aquilo ali. Aqui, ó. Aqui é o meu limite do rio, né? Do meu lote. Ó, aqui tem vacas. Muitas vacas, inclusive. E ovelhas. Eu vou ter que dar uma misturada nisso daqui. Vou ver... Vou ter que pensar ainda como que eu vou separar essas vacas e essas ovelhas. Porque eu ainda não sei como que eu vou fazer isso. Estou pensando, inclusive, nisso. Aqui, ó. Já separei algumas vacas. Ó... Calma aí que eu não quero cair. Deixa eu andar aqui com o shift ligado. Ó, aqui eu já separei algumas vacas. Vou tentar levar essas vacas lá pra esse quadradinho aqui, ó. Esse quadradinho aqui longe, eu vou tentar levar essas vacas. Ainda não sei como. E aí depois eu faço aqui a separação delas. Tô pensando, gente, tá difícil, tá? Porque a vaca, tanto as vacas quanto as ovelhas... Elas são atraídas tudo por trigo, ó. Coloca o trigo aqui, ó. Vem vaca. E coloca o trigo aqui, ó. Vem ovelha também, ó. As ovelhinhas vêm tudo. E outra, tô com pouca ovelha, hein? Tô com pouca ovelha, vou ter que multiplicá-las. Ainda não sei como. Essas vacas aqui, não vou multiplicá-las agora, não. Porque eu ainda não sei como que eu vou levá-las lá pro outro lado. Assim que tiver separado vaca de um lado, ovelha do outro, aí eu multiplico as... E as minhas galinhas, como que elas estão? Eita, galera, aqui tá uma festa, hein? Misericórdia, aqui tá festa. Aqui, ó, virou. Salve-se quem puder aqui. É muita coisa, hein? E aqui tá um pouquinho escuro. Gente, vocês estão no escuro! A ponto de nascer um monstro aqui, ó. Deixa eu colocar umas tochinhas aqui. A ponto de nascer monstro aqui dentro de vocês, hein? Dentro do espaço de vocês. Vocês estão no escuro. Ó. Aqui meus porcos estão na claridade. Vamos pensar nessas ideias aqui. Como que a gente vai fazer para deixar todo mundo aqui bem iluminado? Esse negócio aqui perdeu sentido também. Eu ainda tô pensando.
como que eu vou fazer tudo isso? Vamos pra casa, dormir e terminar esse vídeo. Tem algum zumbizinho sonso aqui pra eu matar? Se tiver algum zumbizinho aqui de bobeira, a gente mata ele. Caveira, eu tenho um pouquinho de medo. Eita, olha só, preciso melhorar isso aqui urgente, ó. Eu não posso não deixar aquele jeito ali aberto ali na frente. Ó, isso aqui a gente tem que nivelar. Temos muito lote pra nivelar, hein. Agora minha ponte, gente. Eu tô muito orgulhoso dela, olha isso. Muito orgulhoso dela. E essa torrezona aqui gigante, ela também vai... Vou acabar com ela, tá? Já sei como que eu vou acabar com ela. Mas eu não vou fazer isso agora, não. Mas eu já sei. Vou subir nela e depois eu vou desmanchando ela todinha e descendo e desmanchando. Vai ser um vídeo só pra isso. Ó. Tem que pensar nisso daqui. Como que eu vou fazer? Essa entrada aqui também tá meio feia, hein? Vou fazer isso aqui com terras. Com terras não, com bloco de diorito, talvez. Ó, falando em diorito também, precisamos, ó, completar essa escada aqui toda no diorito. Tem uma aranha ali atrás, ó. Ó o Creeper. Ele não pode vir aqui. Ó. Eu pensei que eu tinha corrido a tempo. Já quebrei... Ih, já virou bosta já isso. Ai, não acredito! Eita! Eita! Aranha, corre, Adalto! Corre, Adalto! Ai, olha a aranha aqui! E eu achando que eu tava seguro. E eu achando que eu estava seguro. Vamos dormir. Vamos dormir e amanhã a gente continua nisso daqui. Beijo, gente! Todo dia, 10 horas da manhã, tem um vídeo novo aqui no canal, tá? Assista o próximo vídeo aí na playlist, certo? Meu Deus do céu, gente. Eu pensei que eu tava protegido, ó. Cadê a aranha? Ela tá em cima da minha casa? Calma aí. Aqui eu tenho que consertar aqui essa bosta aqui que o Creeper fez. Olha isso. Olha isso. Em cima da minha casa, essa vagabunda. Toma. Ai. Ai, que difícil. Ai, foi. Caramba. Ai, pensei que eu ia cair. Olha um Creeper ali. Dentro do buraco ali, tá vendo? Eles ficam escondidos, esse negócio. Deixa eu consertar isso logo aqui, gente, porque a merda aqui foi grande. Aqui deixa tudo mastigado mesmo, que depois eu vou ter que capinar isso daqui. Agora, ó, isso daqui eu preciso consertar logo. Pronto. Prontinho aqui. Pelo menos aqui tá pronto. Depois, ó, com paz, nos próximos vídeos, na verdade a gente tem muita coisa pra fazer, tá? Eita. Isso aqui eu vou capinar isso aqui tudo, ó. Nivelar o lote todo. Isso daqui tudo, ó, vai acabar virando chão. Aí não vai correr o risco... Daqueles Creepers caírem aqui igual ele caiu aquela hora. Entendeu? Claro, né, que eles vão poder vir até aqui. Mas não vai correr o risco deles caírem aqui de cima. Que é isso aqui tudo, ó. Vou acabar com isso daqui. Tem muito trabalho pela frente. Por isso que quando eu falo, gente, que a gente vai fazer mais de 1000 vídeos de Minecraft, eu tô falando sério, porque a gente vai fazer. E é muita coisa. E que bom que é muita coisa. Não estou nem um pingo com pressa de acabar essa nossa série maravilhosa aqui de Minecraft, que tá dando muito certo e eu quero ir fazer vídeos com força. Ó, tá vendo? Tô aproveitando aqui. Mas vamos terminar esse vídeo, Adalto. Pelo amor de Deus, termina esse vídeo. Vambora. Porque se deixar, eu fico aqui jogando Minecraft pra sempre. Fechou. Pronto. Tô dentro de casa. Olha lá o Creeper ali, ó. Tá vendo? Eu pocando tudo isso daqui, eu acabo tendo mais visão das coisas e tal. Essa minha torre aqui também ela vai embora. Vai ficar só essa placa maravilhosa Adalto Jogos, que ainda não está pronta. Certo? É isso, gente. Até o próximo vídeo. Tchau!